Olá, olá a todos amigos do canal Demis Viana Mundo Secreto para mais uma live na companhia de todos. Sejam todos muito bem-vindos a esta noite de sábado, dia 8 de maio de 2021. Como de costume, nós vamos cumprimentar alguns amigos que estão se achegando aqui à nossa live. Hoje uma live muito especial. Nós vamos dar detalhes sobre o nosso amigo. Deixa eu ver se eu consigo me situar aqui, porque é um espelho, a gente se confunde um pouquinho. O Dreada, tá? O Dreada, que é um ser muito benevolente, que vive nas entranhas do planeta Terra. A gente vai dar detalhes a respeito desse ser colossal, que vive nos bolsões profundos do planeta Terra, no mundo intraterreno. E aqui a nossa mãe, Gaia. Gaia. Gaia, peguei uma nova foto dela, como vocês podem perceber aqui. Deixa eu até dar uma viradinha. Dá uma viradinha para vocês observarem melhor. Ela está gestante e está esperando um filho, que é a nova humanidade. Então, deixa eu cumprimentar aqui os nossos amigos aqui, a Elis Gonçalves, feliz dia das mães, Eliette, a todas as mães que assim se encontram. Gratidão, feliz dia das mães para todos. Amanhã vou estar na casa da minha mãe, um beijão para a dona Deise, tá? Minha mãe aqui, já mandando um beijão para ela aqui, um beijão do seu coração, viu, mãe? E deixa eu ver aqui mais pessoas também. A Cecília Pires. Sim, para todas, exatamente. Um abraço fraterno para todas as mães do Brasil e do mundo também, né? Todas as mães e fora e de outros universos, né, gente? Todas as mães da galáxia, né? Que a maternidade é algo sagrado no universo, não só no planeta Terra, mas é sagrado em todo o universo. Então, um grande abraço aí, uma saudação cordial e gratidão a todas as mães do universo. Deixa eu passar aqui para uma próxima pessoa. Jurema Aparecida Moraes Souza, Moraes Souza. Essa aqui foi enfática, né, gente? Moraes Souza, Moraes Souza. Boa noite. Deixa eu ver aqui mais. A Marlene Camargo, gratidão. Gratidão também. Deixa eu ver aqui pessoas aqui. Arlete Estefânia Stachelski, de Chapecó, Santa Catarina. Muito boa noite aqui, o pessoal do Sul também, que se faz presente aqui na nossa live. Deixa eu ver aqui mais pessoas também. A Eulália Gaspar, boa noite, parabéns a todas as mães. Exatamente, parabéns para todas as mães, gratidão a todas as mães. Então é um dia especial para nós demonstrarmos a nossa gratidão às nossas mães. Deixa eu ver aqui mais pessoas também. A Marília Carvalho Cavalcante, iluminada noite, grata pelos ensinamentos. Eu que fico grato, gratidão é nossa, de ter a oportunidade de poder compartilhar informações, estudos, conhecimento, para o despertar da consciência. Deixa eu ver aqui, Ilede Bidger, né? Boa noite. Blumenau, Santa Catarina, o pessoal aqui do Sul em peso na nossa live. E aqui, Regina Bachega, parabéns à nossa mãe Gaia, exatamente. A nossa mamãe Gaia que vai receber um filho novo agora, né? Um filho renovado, transformado, que é a nova humanidade. Ela está esperando um filho muito especial e todos nós fazemos parte nesse processo, né? Nós todos nós somos filhos de Gaia, tá? Filhos de Gaia. Deixa aqui uma próxima, né? A Madalena Ferreira, boa noite, obrigada de França, da França mesmo, Nietzsche? Deve ser da França mesmo. Um abraço de França. Eu pensei que era de Franca, mas mas tá escrito França. Tá escrito França, né? Tá escrito França na tela. Tem a bandeirinha da França. Um abraço fraterno para os nossos amigos franceses, europeus, portugueses, alemães, de toda a Europa, dos Estados Unidos também, do Japão, que também sei que acompanha as nossas lives. Um abraço para todos vocês também, tá? Deixa eu ver aqui.
Mariângela Rocha, parabéns a todas as mães do canal Demis Viana. Exatamente. Muito bem colocado. Deise Tatsi, gratidão de Porto Alegre. Um abraço aí também fraterno para os nossos amigos gaúchos que acompanham as nossas lives. Bom, já parabenizei, já que cumprimentei também, parabenizei todas as mães do Brasil e da galáxia. E agora nós vamos iniciar com o tema proposto da live, do canal, aqui dessa noite de sábado. Uma noite muito agradável, na companhia de todos. O pessoal aqui também de Belo Horizonte, a Vanessa Lima, o pessoal de Aracaju, do Nordeste, a Celeste Correia, Aracaju, do Nordeste, Sergipe, Aracaju, muito bem. A Zezé Araújo, boa noite, de Ilhéus, Bahia, o pessoal aqui também do Nordeste em peso na nossa live, um abraço fraterno para os nossos amigos nordestinos. Eu já cumprimentei várias pessoas, vamos dar início à nossa live. Antes de começar a live, eu vou falar sobre o denunciante da noite. Tem que apresentar essa pessoa, que é uma pessoa muito especial, que é o Randy Klemmer. Tá? O Randy Klemmer, ele é denunciante do Serviço Secreto Espacial. Eu vou tentar aqui compartilhar com vocês. Deixa eu pegar aqui uma imagem do Randy Klemmer. De trabalho, Guardiões de Gaia. Esse é o Randy Klemmer. Tá aqui o Randy Klemmer, vou deixar ele bem grande na tela para vocês observarem. Então, o Randy Klemmer, deixa eu só confirmar aqui, está compartilhando. Está compartilhando. Muito bem. A Eliette está aqui no celular, acompanhando para ver a questão técnica, né, Eliette? Se tiver qualquer problema técnico, ela vai me avisar. Então, o Randy Klemmer, o Capitão Kai, também ele é conhecido como Capitão Kai. Ele é ex-fuzileiro das Forças Navais dos Estados Unidos e ele fez parte do Serviço Secreto Espacial e do programa de 20 anos, que eu já apresentei várias vezes aqui. São vários militares que fizeram parte do programa de 20 anos do Serviço Secreto Espacial. Esse programa de 20 anos está sendo elaborado junto com Corey Good e outros produtores do cinema norte-americano para novembro ou janeiro, não se sabe quando vai ser lançado. Para novembro, agora desse ano, né, Nete? Ou janeiro do ano que vem, uma série, isso exatamente o que você está ouvindo, para o cinema, para a televisão do programa de 20 anos. Então, todas essas histórias que eu estou apresentando aqui para vocês, logo, logo vai estar disponível na telinha e no cinema, que vai preparar as pessoas. Eles não sabem se eles vão utilizar isso antes ou depois, mas de qualquer forma vai vir à tona. Se vier antes do evento, é para preparar o imaginário das pessoas, se estiverem preparadas. Porque são histórias reais. E se for depois do evento, vai ser maravilhoso, né? Porque vai aumentar o nosso conhecimento, vai ser fantástico, vai ser uma nova era da televisão e uma nova era do cinema mundial. Então todas essas histórias, essas revelações, histórias fantásticas. Eu queria ver o filme do Tony Rodrigues, deve ser incrível. Vai ser um filmaço, né? Do Randy Klemmer, do Corey Good. Realmente, assim, histórias incríveis, impressionantes. Vai ser uma bilheteria, né? Vai lotar o cinema, né? Com certeza vai lotar o cinema. E o Randy Klemmer é sucesso garantido. O Randy Klemmer, ele participou do programa de 20 anos de 1987 até 2007, né? 20 anos, exatamente, de 87 até 2007. Então, ele teve missões de preparação e treinamentos para isso, em confrontos reais. Então, quando ele foi convidado para fazer parte do programa de 20 anos, ele teve que assinar um contrato, e o comandante que apareceu para ele, ele estava com um uniforme completamente diferente do tradicional, do normal, dos militares dos Estados Unidos. Ele achou isso muito estranho. Depois ele compreendeu por quê. Porque, na verdade, existem, tanto na Marinha dos Estados Unidos, o Corpo de Fuzileiros Navais, quanto na Aeronáutica
dos Estados Unidos, existem duas corporações. Uma corporação que é oficial, que é aquela que é comunicada, aquela que o público conhece, o público geral conhece, e uma outra extraoficial, que é do programa do Serviço Secreto Espacial. Então, existem duas corporações separadas, né? E por isso que usa um uniforme diferente. Tá? Isso explica o uniforme ligeiramente diferente. Então, ele achou estranho. Ele fez um contrato para ele. Ó, você é o seguinte, apresentou o contrato. Fica tranquilo. São 20 anos. Esses 20 anos vão ser recuperados. Tem aquela questão do crone. Então, eles fazem transferência de consciência. E você vai... não vai ter nenhuma lembrança das histórias trágicas, das memórias negativas que você vai ter durante este período, dos confrontos, dos combates, dos traumas que eventualmente você possa ter. Então, você não vai ter nenhuma lembrança disso e você vai recuperar esses 20 anos e nós garantimos para você uma aposentadoria bem legal, bem vantajosa e você vai ter uma vida tranquila depois disso, né? E o Randy Clemmer não entendeu muito bem, como ele era um capitão, né, o capitão Kai, ele era muito dedicado no seu trabalho, no seu serviço, no serviço militar, ele era um membro em destaque, ele se destacou, né, no Corpo de Fuzileiros Navais, ele topou, não sabia o certo que se tratava, mas ele concordou e ele assinou o contrato. Então, é bom vocês entenderem, eu vou recapitular aqui, porque alguém pode ter dúvida. O programa de 20 anos, ele é feito ou com pequeninos ou com pessoas adultas também. Então, o contrato, ele difere, né? Esse contrato é para o Serviço Secreto Espacial Extraoficial, tá ok? Então, ele foi integrado a uma nova corporação militar dos Fuzileiros Navais dos Estados Unidos da América, tá? Uma das missões de preparação era para combate de treinamento. Então, ele foi enviado para combate de treinamento em confrontos reais. É isso mesmo que você está ouvindo, meu querido. Confrontos reais. Para eles, para aqueles que estavam sendo testados, era apenas um teste. Mas para os inimigos, era uma batalha real. Vocês estão entendendo? Então, eles usam os confrontos do Oriente Médio para testar, para treinar, como treinamento para os super soldados que são integrados ao Serviço Secreto Espacial. Entenderam? Então, isso é impressionante. Então, eles colocavam em combate 5 soldados especiais com armamento sofisticado, altamente tecnológico, feixes de plasma, escudos de proteção, armaduras altamente tecnológicas contra 50 soldados do inimigo, entre aspas, entendeu? Para ver como é que eles saíam, né? E se eles saíssem bem, eles iam ser integrados ao Serviço Secreto Espacial. Então, as batalhas do Oriente Médio, esses confrontos intermináveis, eles têm vários motivos. Eu já apresentei aqui, mas vamos recordar. Porque recordar é viver e aprender também. Então, um dos motivos é tráfico, detalhes do Oriente Médio aqui para vocês. Tráfico e contrabando, comércio ilícito de entorpecentes. Então, os confrontos ali servem de cortina de fumaça para contrabando e também para o comércio ilícito de entorpecentes. Segundo motivo, lavar dinheiro, desviar dinheiro do orçamento negro da cabal. Então, aquelas batalhas intermináveis de 2, 3 anos, que não tem sentido nenhum, não tem nenhum motivo, elas são mantidas e estendidas para desviar dinheiro para o orçamento negro. Terceiro, né, contrato de batalhas com os reptilianos. É isso mesmo que você está ouvindo. Existem contratos de batalhas com esses seres aqui, tá? Com os reptilianos, contratos de batalha, que têm que ser cumpridos periodicamente. Acho que a cada 5 anos, os reptilianos, eles vêm à Terra para caçar. Isso foi feito um tratado, e essas batalhas são feitas também ali, no Oriente Médio, porque serve de cortina de fumaça. Então, eles pegam um pelotão é treinado, ele não sabe para quê, mas é muito bem treinado,
e ele é desviado do foco, do objetivo, da missão, né, da batalha. Esse pilotão fica isolado e depois ele serve de confronto ali para se divertirem, tá? É um divertimento dos reptilianos. E eles se divertem caçando soldados. É isso que você está ouvindo, para cumprir esses contratos. É exatamente isso, meu querido. É terrível, mas é uma realidade. Existem fatos, documentos que eu vou apresentar para vocês que comprovam isso. Documentos, exatamente, depoimentos de vários militares, na ativa, no momento, que comprovam esses contratos. Existem vários contratos, hoje eu vou falar sobre os contratos. Se a live se estender, amanhã a gente continua, né, Leti? Uhum. Não tem problema, a gente faz a parte 2 desta live. Tá ok, meus amigos? É, outro motivo também, além do contrato, então tem, vamos lá, recapitulando, eu sei que tem pessoas que gostam de anotar as coisas, né? Recapitulando, primeiro motivo, contrabando e comércio de entorpecente, de coisas ilícitas. Segundo motivo, desviar dinheiro para o orçamento negro, tá? Terceiro motivo, contrato de batalhas com os reptilianos, caçados os reptilianos, aí que vem aquele filme O Predador, né? O filme Predador é baseado nisso daqui, tá? O próprio Stephen Chua também confirma isso, né, Leti? Militar de Singapura, Stephen Chua fez um depoimento, general, né, de Singapura, que foi super soldado, confirma isso. O Daniel também, do livro do Fábio Santos, também confirma essa história. E tem mais ainda que eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Documentos mesmo comprovam esses contratos. O quarto motivo, busca por portais especiais, porque os portais especiais eles se encontram no Oriente Médio e eles são cobiçados, muito disputados pelos líderes globais. Então essas batalhas são feitas principalmente no Iraque, ali na Suméria, existem portais especiais, não é à toa, né, que depois do atentado, né, no dia 11, eles fizeram aquela batalha no Iraque, que vocês conhecem muito bem. Eles falaram que foi por causa do petróleo, outros falaram que era por causa do terrorismo, nada disso, meus queridos. Eles queriam os portais e as tecnologias que estão escondidas, tá? Ali no Iraque, no Irã, nos países do Oriente Médio em geral. Quinto, treinamento dos supersoldados, que eu apresentei para vocês. Então, também é usado essas batalhas para o treinamento especial, porque as pessoas fazem um treinamento real, né? Porque para o inimigo não é um treinamento, né? É uma batalha de verdade. E o inimigo, ele é abatido de verdade. Mas para os soldados ali é apenas um treinamento. Um treinamento para eles serem integrados, para eles iniciarem o serviço secreto espacial. Serem enviados para a Lua e posteriormente para Marte e para fora do sistema solar, negociando mercadorias do ICC, tá? ICC seria conglomerado corporativo interplanetário, tá ok? Que é coordenado pela capa escura, né? O mundo, deixa eu retornar aqui, eu quero ver vocês, retornando, muito bem. O mundo ele está estagnado, como vocês podem perceber, ele parece que parou no ponto, né, Lê? No mesmo ponto, ele persiste nesse ponto que vocês muito bem conhecem, né? Nessa praga, né, que acometeu a humanidade, e parece que a página não muda. Não vira a página do livro. Parece que o curso do tempo fica persistindo nisso, persistindo. Por quê? O mundo está estagnado porque a capa escura não está conseguindo tomar o próximo passo. Eles não conseguem mais seguir adiante. Como eles têm planos a longo prazo, existem vários estágios nos seus planos, eles não conseguem articular o próximo passo. Por isso estamos aqui estagnados nessa estação, né? Que nem uma estação de trem, né, gente? Uhum. E você não sai da mesma estação. É que nem um relógio parado, né? Mais ou menos isso que está sucedendo, está acontecendo conosco. E por quê? Porque o próximo estágio seria a crise climática,
Ou a batalha de falsa bandeira da invasão alienígena. A falsa, a invasão fake alienígena. Eles não têm suporte para passar para o próximo estágio, para o próximo passo. Vocês compreenderam? Porque você precisa de articulação, você precisa estruturar tudo isso nos bastidores antes. Caso contrário, isso não vai ser eficiente. Essas estratégias não têm condições de prosperar. Vocês entenderam, meus queridos? Então, por isso que o mundo continua estagnado. Né? Na parte dos escuros, existem várias divisões. Eles estão divididos. Antes eles eram unidos, agora eles estão completamente divididos. Tá? Desunião total. Tá? Esse é o lema agora. É... entre os escuros. E no momento, eles estão negociando, a evolução da Terra. Olha, existe um grupo, parte dos escuros, eles estão divididos. Um grupo está negociando com a Aliança da Terra, mas eles querem assim, ó, nós vamos aceitar sim a ascensão humana, a transição planetária é um processo irreversível, nós, escuros, da capa escura, reconhecemos que é um processo irreversível, mas, no entanto, nós queremos que essa evolução, que esse estágio evolutivo do ser humano seja na terceira densidade. Nós vamos fazer assim, nós vamos revelar tecnologias, nós vamos revelar a cama MedBed, máquinas duplicadoras, mas o ser humano tem que permanecer na terceira densidade. E a evolução do homem vai ser através das máquinas. Olha só, através das máquinas. Aí vem o Elon Musk e os transhumanistas que estão querendo, colocando essa proposta na mesa do jogo. Entendeu? Estão querendo essa proposta. Eu estou negociando. Porque a Aliança da Terra, assim como a Confederação, conversa. Nós não somos terroristas, nós somos pessoas razoáveis, nós buscamos sempre nós buscamos a conversa, o diálogo e a diplomacia, tá ok? Existe outro grupo, que esse é mais radical, que é liderado pelo grupo Quimera dos Arcontes e dos jesuítas, aqueles que controlam as religiões, a espiritualidade do mundo e utilizam a espiritualidade das pessoas para controlá-las, para manipulá-las. Então vamos lá, meus queridos. Esses são radicais. Esses realmente não querem sequer negociar. A proposta deles é destruir o planeta. Então são esses que estão com os foguetinhos, né? São os fogueteiros, né? Querendo givas aí, né? Os givas de destruição em massa, que estão querendo fomentar confrontos globais. Então, esse grupo também está sendo contido. E próprios membros da capa escura estão contra eles. Olha que interessante, gente. Estão contra eles. Eu falo, mas aí não, meu, não tem como. Não vamos destruir o planeta, não. É porque muitos temem pela sua vida. Entenderam? Eles querem sobreviver, eles não querem morrer, não. Então, tem muitos grupos que já não estão aceitando esse tipo de coisa, não. A destruição do planeta, isso aí, meu amigo, isso aí está fora de cogitação. Você exagerou, aí você extrapolou tudo que podia extrapolar. Então, eles não estão aceitando, tá? Existe outro grupo também, né? Que eles querem a evolução do ser humano, eles são mais acessíveis, eles aparentemente mais benevolentes, mais bonzinhos, assim, entre aspas, é claro, né? Entre aspas, grupo da capa escura, ok? Porque a capa escura já não fala a mesma língua, eles estão brigados, eles têm um confronto interno muito grande. Então, eles estão negociando com a Aliança da Terra. E qual a proposta deles? A proposta deles é a seguinte, olha, o ser humano vai evoluir, sim, de certa forma ele tem que evoluir espiritualmente, só que ele vai evoluir para a quarta densidade. Olha, vamos deixar ele evoluir para a quarta densidade, esse negócio de quinta densidade é muito radical, só a quarta densidade, vamos permanecer na quarta densidade,
tá? Assim como o povo de Anshar intraterreno, e vamos nos isolar. Porque é bom vocês entenderem que o povo de Anshar intraterreno, que está na quarta densidade, eles são exclusivistas. Apesar de eles viverem muito bem entre eles, ter harmonia, paz, fraternidade, eles assim, eles excluem os outros povos, né, gente? Uhum. Eles excluem os outros povos. Então, permanecer assim. Só para vocês terem uma ideia, os dracos, eles têm um DNA muito evoluído. Os draconianos, eles têm um DNA muito desenvolvido. É tão desenvolvido que, apesar de eles serem seres negativos, eles estão na quarta densidade. Existem vários denunciantes que confirmam isso daí, né, gente? Eles estão na quarta densidade. Então, eles evoluíram, os reptilianos, eles evoluíram através de máquinas. São seres de terceira densidade que evoluíram através de máquinas. Então, eles acham, vamos ajustar aqui, porque aqui o flash solar é pesado. O flash solar é pesado. E contra o flash solar, não tem como lutar. Então, olha, meu amigo, quanto a essa força da natureza, nós não podemos resistir. Então, vamos tentar negociar. Eles pensam assim, ó, vamos manter assim a Terra evoluir até certo ponto que ela possa retroceder depois de 1000 anos. Olha que safado, gente. Então, depois de 1000 anos, a Terra retrocede, volta para a terceira dimensão e tudo volta como estava. Então, 1000 anos a gente vai ficar meio afastado. Vamos fazer uma média com eles, né? Vamos trazer certa prosperidade, sim. Vamos trazer benefícios. E o povo vai aplaudir ainda, porque o povo é tão miserável. Eles pensam assim, né, gente? A escravidão é tão grande... Com qualquer migalha, eles vão ficar felizes. É ou não é, gente? Não é, gente? É. Vão ficar felizes. Então, vamos dar umas migalhas para eles, vamos deixar eles felizes, vamos dar a cama bad, né? Mas vamos mantê-los aqui na quarta densidade ou na terceira, né? Ou na terceira. De modo que eles não evoluam demais. Porque se eles evoluírem demais, a gente jamais vai poder, nem daqui a 1000 anos, nem daqui a 10 mil anos, reconquistar este planeta novamente. Vocês entenderam, meus amigos? Então, este é o pensamento dos escuros. Então, tá tendo uma batalha muito grande, muito intensa também, né? Então, a Confederação está liderando este jogo de xadrez 4D. E tem que ser a Confederação mesmo, porque é muito difícil esse tipo de negociação. Por esse motivo, agora vocês estão entendendo por que que o mundo está estagnado. Não vai para direção nenhuma, né? Parece que tudo parou. Parou tudo, nós não vemos desenvolver nada, nem para uma direção, assim, vamos dizer, positiva mesmo, né? E nem também, nem tampouco para uma direção negativa. Então, tá tudo sendo levado no banho-maria, né? Tudo no banho-maria, e isso é perceptível. Todos estão percebendo isso. Agora... Eu vou só beber um suquinho aqui, né, de cara. O que é isso aqui mesmo? Acerola. É de acerola. Só um momento, só para eu molhar a garganta. Peço a licença de todos. Deixa eu pedir a licença de todos aqui. Só um segundinho, a gente vai retornar. Muito bem. Agora eu vou falar sobre os tratados. Isto é muito interessante. Talvez, são alguns textos que eu vou ter que ler aqui, porque não tem como eu resumir, alguma coisa eu vou ter que ler mesmo, porque são documentos oficiais dos acordos que se iniciaram na década de 50, esses acordos na base de Edward, em 1954, pelo presidente Eisenhower. São muitos denunciantes, pessoas sérias, pessoas que ocuparam próximas ao presidente Eisenhower, cientistas, militares, não é um só, são muitos, então as provas são robustas, as evidências são muito grandes. Então é até bom você apresentar isso para os céticos, né, gente? Porque isso é muito sério, tá? É muito sério mesmo, tá? Esses acordos. E eu vou apresentar os detalhes a respeito de todos esses acordos. E vocês vão entender muitas das coisas que estão acontecendo no mundo na atualidade através desses acordos. Eu também tenho notícias para apresentar. Acho que vou apresentar no final as notícias. Eu vou já para essa parte mesmo.
Tem algumas notícias também que eu gostaria de estar passando para vocês, mas eu vou deixar para o final da live, tá ok, meus queridos amigos? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Eu tenho em Word, eu vou ver se eu consigo compartilhar a tela. E eu vou ler junto com vocês, assim é melhor que vocês podem acompanhar também. Né? Vamos lá. Acho que vocês devem preferir assim, né? Deve ser melhor para vocês. Deixa eu colocar aqui, ver se eu consigo. Ver se eu consigo. Muito bem, o áudio tá ok. Tá ok, né, Nete? Uhum. Tá tudo ok, não teve nenhum problema. A Lieta tá aqui, né, para ajudar, dando suporte técnico para mim. Deixa eu aqui. Agora, relatório dos contratos. E eu vou comentando aqui para vocês. O Instituto Farsight, não sei se é Farsight ou Firsight, né, Lieta? Instituto. É um instituto coordenado pelo Dr. Brown, Antenna Brown, com protocolo científico rigoroso de dados, porque, assim, existem certos depoimentos que eles são conflitantes. Basicamente, eles são todos iguais, mas existem algumas divergências. Por quê? Porque alguns receberam essa informação através de documentos oficiais, outros de testemunhos. É bom entender também que essas reuniões com os extraterrestres foram várias, não foi uma só. São várias reuniões diferentes. E é óbvio que alguma divergência deve ter, né, gente? É difícil você ter um depoimento exatamente igual. 80%, 70%, 90%, existe uma concordância, uma harmonia entre todos os depoimentos. Mas existem algumas divergências. Para isso, o Farsight Institute, ele fez uma investigação através de vários visualizadores remotos para constatarem a veracidade desses depoimentos. É bom vocês entenderem que a CIA, a NSA dos Estados Unidos, o Departamento de Defesa dos Estados Unidos também, de segurança, utiliza a visão remota. Então, a visão remota, ela tem comprovação, ela é usada, mesmo que ela não seja comprovada cientificamente, né, gente, pela ciência, ela é utilizada pela NSA e pela CIA, acho que não precisa mais nada, né? Não precisa mais nada. Isso já é uma prova que ela é eficaz, senão eles não utilizariam, tá? Veja só o Stargate, né, o projeto Stargate foi na década de 70, até eu tive o prazer de conhecer uma moça, né, que fez parte do projeto Stargate, né, dos Estados Unidos, ela falou comigo. Então, isso é um fato, tá ok, meus queridos? Então, na noite da madrugada do dia 20 e 21 de fevereiro de 1954, enquanto estava de férias em Palm Springs, Califórnia, o presidente da Eisenhower desapareceu. Eu vou aqui resumir a história para vocês. Tá ok? Deixa eu só confirmar que está compartilhando. Está compartilhando, né, gente? Tá normal. Em Palm Springs, na Califórnia, ele desapareceu. O motivo que foi dado pela mídia, pela informação oficial, foi que ele foi para o dentista. Ele teve um problema no dente, só que ele ficou uma noite e uma manhã no dentista. Que problema de dente é esse? Diz que foi uma... Como fala, Led, quando sai o tampão do dente? Uma abituração, exatamente, uma abituração caiu, só que ficou quase 14 horas no dentista, com uma abituração que caiu, ficou uma noite inteira e mais parte da manhã. Depois ele apareceu, o Eisenhower, na igreja católica, na manhã de domingo. Quem estava presidindo a missa não era nada mais, nada menos, tá, que o bispo... Deixa eu ver se eu acho ele aqui. O bispo da Califórnia. Tem um nome bem complicadinho, né? O bispo da Califórnia. Deixa eu pegar aqui. Tá? Que é o bispo Mark Twee, de Los Angeles. Desculpa, de Los Angeles, tá? De Los Angeles. Que era aquele que esteve também nas reuniões com os extraterrestres. Então ele também estava lá. Ele desapareceu tanto o bispo de Los Angeles, tanto quanto o presidente Eisenhower e outros membros também do governo, tá? O Gerald Light, tá? Ele é um paranormal, eu vou explicar assim bem claro para vocês, e ele fez uma carta, um relatório falando o que realmente aconteceu. Ele tem um relatório falando que ele esteve com extraterrestres,
tá? Eu não vou pular essa parte aqui, porque senão vai ficar muito extensa. Eu vou falar aqui o testemunho de William Cooper, que serviu na equipe de Greenfield, na inteligência naval, para o comandante da frota do Pacífico entre 1970 e 1973. O ponto significativo sobre a versão de Cooper é que a raça extraterrestre humanoide não estava disposta a entrar em troca de tecnologia que poderiam ajudar no desenvolvimento de armas. Em vez disso, estava focado no desenvolvimento, presta atenção nisso, no desenvolvimento espiritual. Significativamente, as aberturas desses extraterrestres foram recusadas. Quem que ele está se referindo, meus filhos? Os pleiadianos, os aviários azuis, os nossos amigos Emmet. Então, eles contactaram, primeiramente, aqui, o testemunho, tá? Testemunho do William Cooper, tá? Membro da inteligência naval, comandante da frota do Pacífico entre 1970 e 1973. Então, isso é um depoimento muito certo. Tem vários, tá? Eu vou apresentar, não sou um só, não. São muitos, tá? Então, essa raça, ela estava querendo trazer o desenvolvimento espiritual para o ser humano. E o presidente recusou. Eles queriam tecnologias, né? Infelizmente, tecnologias que eles trocaram nossas almas, ou seja, escravizaram os seres humanos, né? Em troca de bugigangas tecnológicas. É, bugigangas tecnológicas. Então, o primeiro contato foram com os pleiadianos de Vênus, né? E os aviários azuis. Esse foi recusado. A proposta deles foi recusada. Vamos ver aqui outro depoimento. Charles L. Sands, um sargento aposentado do Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos, e seu pai, tá? Ele fala a respeito do seu pai. O sargento Sands relatou as experiências de seu pai na reunião em uma entrevista de 1991. Em 1954, o presidente Eisenhower se reuniu com um representante de outra espécie alienígena no centro de teste de Muroc, tá? Que agora é chamado de Base Aérea de Edwards. Esse alienígena sugeriu que eles poderiam nos ajudar e nos livrar dos Greys, mas Eisenhower recusou a oferta porque eles não ofereciam tecnologia. Eles queriam espiritualidade. Eles não quiseram saber de espiritualidade. Passar para o nível espiritual, ascensão espiritual. Outra proposta que os Emmet falaram com o presidente Eisenhower, que era para acabar com o projeto nuclear. Eles foram também falar com os russos a respeito disso, falaram do Ubuntu, falaram do sistema financeiro, tinha que mudar tudo, né? Gessara, Nessara. Então os governos iam cair, mostrando que olha, fica tranquilo, que você vai mudar. Era uma mudança muito radical, e eles não quiseram. É muito radical. Eles queriam mudar o sistema do nosso planeta, da nossa sociedade, da estrutura, de forma muito, muito impactante. Então, foi rejeitado. Nós temos também o testemunho do John Lear, capitão da Força Aérea. Nós temos o testemunho do William Cope, da CIA, tá? E do ex-sargento Robert Dean, que eu vou afirmar aqui, não dá para apresentar todos os depoimentos, são muitos, meus queridos, mas eu vou apresentar aqui os principais para vocês. O supremo aliado da Europa, Dean, afirmou. O grupo na época havia apenas quatro, que eles sabiam com certeza. E os Greys eram um desses grupos. Havia um grupo que parecia exatamente como nós. Exatamente como nós, seres humanos. Havia outro grupo que se parecia tanto conosco que isso realmente deixou os almirantes, os generais loucos, porque eles determinaram que essas pessoas e eles os viram repetidamente. Eles tiveram contato com eles. Houve abduções, houve contatos. Depois, outros grupos, era um grupo muito grande, eu digo grande, eles tinham 6 ou 8 vezes, 9 pés de altura, e eram humanoides, mas eram muito pálidos, muito brancos, no caso aqui ele está se referindo aos tall white, tá? E aquele grupo humano que ele fala que é muito parecido conosco mesmo, que eles ficaram assustados, é os pleiadianos, tá ok, meus queridos, para vocês se situarem, e não tinham cabelo no corpo em absoluto. E então havia outro grupo que tinha uma espécie de qualidades reptiliana neles. Nós os encontramos, militares e policiais de todo mundo, encontraram esses caras, olha aqui. E eles tinham pupilas verticais em seus olhos, está se referindo aos reptilianos. E sua pele parecia ter uma qualidade muito parecida com a que vocês encontram no estômago de um lagarto. Olha que interessante, gente. Né? Então, esses eram os quatro que eles conheciam em 1964. Então, foram várias reuniões.
O Cooper, né, que eu falei no começo aqui para vocês, ele explicou os termos do contrato de 1954, alcançado com os extraterrestres Greys, da seguinte forma, tá? Olha só o que eles... Olha os termos do contrato. Olha que absurdo, meus queridos. Prestem muita atenção nisso. Eu vou só ler a parte negrito aqui para vocês. Eles poderiam abduzir humanos de forma limitada. Então, o contrato é esse, ó. Vocês podem, Greys, vocês podem abduzir humanos de forma limitada e periódica para fins de exame médico e monitoramento de nosso desenvolvimento, com a estipulação de que os humanos não seriam feridos, seriam devolvidos ao seu ponto de abdução. Não teriam nenhuma memória do evento. O que a nação estrangeira fornecia aos Majestic 12, uma lista de todos os contatos humanos e abduzidos regularmente. Então, eles iam levar para os 12 Majestic, a gente boa só, né, gente? Um relatório de todos os humanos, bonitinho, foi esse os termos do acordo, mas isso não foi cumprido, meus amigos, tá? Phil Schneider, um ex-engenheiro geológico que foi... O mesmo Phil Schneider, falecido Phil Schneider, década de 90, que ele colocou a boca no trombone, né, gente? Contou tudo, jogou tudo no ventilador, depois ele acabou perdendo a vida dele de forma misteriosa, né? Contado por corporações contratadas para construir bases subterrâneas aqui, tá? Que trabalhavam. O Dr. Michael Wolff, que afirma ter servido em vários comitês de formulação de políticas responsáveis por assuntos extraterrestres por 25 anos. Ele afirma que a administração Eisenhower celebrou o tratado com uma raça extraterrestre, que esse tratado nunca foi ratificado como exigido constitucionalmente. De acordo com Cooper, os extraterrestres Greys que assinaram o tratado não eram confiáveis. Olha só, meus amigos. Em 1955, tornou-se óbvio que os alienígenas enganaram Eisenhower. Quebraram o contrato. Então, o contrato inicial é o seguinte. Olha, nós vamos fazer abdução, em troca nós vamos dar tecnologia para vocês. Nós precisamos abduzir seres humanos para pesquisa, mas eles vão ser devolvidos, intactos, bonitinhos, e nós vamos prestar o relatório e o nome das pessoas que vão ser abduzidas. E eles não vão ter qualquer registro de memória, né, do que aconteceu. Não foi assim, tá? Não foi assim que sucedeu, meus queridos. Mais para frente eu vou mostrar por que os Greys querem tanto o nosso DNA. Por que o nosso DNA é tão importante para eles, tá? Peitou que nem todos os abduzidos haviam sido devolvidos. Olha só que interessante. Não estavam submetendo a uma lista completa de contatados humanos e abduzidos ao Majestic 12. Só que foi traduzido em inglês, tá? Da Majestade 12, mas é Majestic 12. E suspeitou-se que nem todos os abduzidos haviam sido devolvidos. Então, os Greys estavam levando pessoas e uns voltavam mais. Simplesmente desapareciam. Olha só. Da mesma forma, ali argumentou que os extraterrestres Greys quebraram rapidamente o tratado e não eram confiáveis. Um acordo foi firmado que, em troca de tecnologia avançada dos alienígenas, permitiríamos que eles abduzissem um número muito pequeno de pessoas. E periodicamente receberíamos uma lista dessas pessoas abduzidas. Conseguimos algo menos do que tecnologia que esperávamos. E descobrimos que os sequestros foram ultrapassados em 1 milhão de vezes. 1 milhão de vezes a mais do que eles que estavam no contrato. Do que havíamos ingenuamente concordado. Olha só, meus amigos. Então, os Greys estavam quebrando, assim, o acordo. Né, abduzindo aos milhões. As pessoas aos milhões. Outro denunciante também sugerido que os extraterrestres que assinaram o contrato com Eisenhower não eram confiáveis. Schneider, né, afirmou que, apesar das disposições do tratado sobre o número de humanos que seriam abduzidos para experimentos, os alienígenas alteraram o acordo até que decidiram que não respeitariam de forma alguma. Não iam respeitar o acordo de forma alguma. Tá? Aqui também tem o testemunho da bisneta do presidente Eisenhower, tá? Laura Eisenhower. Dan Sherman, um ex-especialista em comunicações eletrônicas da Força Aérea dos Estados Unidos, 1982-1994, que em 1998, tá? Isso ele estava na ativa, agora está aposentado. Em 1998, ele revelou em seu livro Above Black, que eu vou mostrar para vocês, o projeto Preserve Destiny,
que a NASA havia treinado para comunicar-se com extraterrestres Greys, que relataram as abduções que estavam realizando. Quando Shema percebeu que havia um acordo secreto entre extraterrestres e o governo dos Estados Unidos, que permitia sequestros, ele decidiu renunciar e deixou a Força Aérea desgostoso quando descobriu isso aí. Falou, que isso, é um absurdo o que eles estão fazendo. Então, ele pediu demissão da Força Aérea. Agora que vem a parte interessante. Os acordos vão muito além de um simplesmente permitir que seres humanos, aqui o Sherman, Dan Sherman, sejam abduzidos para experimentos genéticos. De acordo com vários relatórios internos, os acordos também se estendem a soldados enviados em missões, eu estava falando no começo da live, soldados enviados em missões para lutar contra esses terrestres reptilianos, que são as caçadas dos reptilianos, aí que vem o filme, né, gente? Fala que é ficção, o Predador, né? O Predador que estreou com Arnold Schwarzenegger, tá? Aí que vem o roteiro do filme O Predador, tá ok? Reptiliano com poucas chances, é, para lutar contra extraterrestres, reptilianos, com poucas chances de sucesso. Ou nenhuma, na verdade. Poucas chances ou nenhuma. E milhões desaparecendo anualmente em comércio de escravos. Agora vocês entenderam. Onde que vai esses humanos que eram abduzidos no contrato, dizia que eles tinham que ser devolvidos para o seu lugar, de forma intacta, que não sofresse nenhum mal, eles eram levados para escravos do ICC. Conglomerado corporativo interplanetário. Então, muitas pessoas que desaparecem são levadas como escravos para Marte e para outras estações, também do Serviço Secreto Espacial. Tá? Esta é a verdade. Tá ok, meus queridos? Anualmente, um comércio de escravos que envolve indivíduos sendo enviados para bases subterrâneas remotas, os doubles, ou fora, ou nos doubles como escravos aqui mesmo, ou fora, locais do planeta Lua e Marte, sem perspectiva de retorno. Isso é muito forte. Muito forte mesmo. É algo assim impressionante. Tá? Eu vou aqui retornar, deixa eu tirar aqui para eu tirar. O doutor que fala aqui, vou apresentar aqui para vocês. Olha só, essa aqui é a neta do presidente Eisenhower. Essa pessoa, Laura Eisenhower, ela faz várias lives nos Estados Unidos com várias pessoas também, denunciando tudo isso que eu estou falando aqui para vocês, tá? Neta do Eisenhower. Eisenhower, ele lamentou muito o acordo que foi feito. Ele lamentou muito. Eles foram feitos de idiotas, tá? Esta é a palavra. Ele se sentiu como um idiota, tá? Eles foram literalmente passados para trás pelos extraterrestres. Aqui está o presidente Eisenhower. Tá? Aqui o bispo de Los Angeles, que eu apresentei para vocês. Depois disso, ele levou o relatório para o Vaticano, para o grupo Quimera, jesuíta também, o bispo de Los Angeles, levando o relatório a respeito do contrato que os Estados Unidos fez com os reptilianos e com os Greys, logo após este encontro. Então, aqui também mostra que estão, eles rejeitaram aqui o Bob Brack, o livro que eu falei para vocês, né? A verdadeira história de Dan Sherman, né? Dan Sherman que pediu, né, Leti? Pediu para sair porque não estava aguentando mais. Tanto absurdo, né? E ele escreveu esse livro que está aqui, Dan Sherman, tá? Above Black. Tá? É Bob Black, esse livro aqui. Então, é algo assim realmente estarrecedor. É estarrecedor mesmo. Eu vou voltar aqui para o relatório, meus amigos. Tem mais coisa para apresentar para vocês. Se eu chegar aqui, deixa eu ver vocês um pouquinho. Então, isso é realmente impressionante. Isso é verdade. Isso não é teoria da conspiração. Isso é um fato. São vários denunciantes, eles nunca se conheceram, de épocas diferentes também, né, gente? Épocas, departamentos diferentes, que tiveram acesso, uns estiveram presentes nessas reuniões. É, conta que o presidente Eisenhower, quando ele esteve lá pela primeira vez, ele passou mal. Ele ficou doente. Porque todos os paradigmas dele, né, gente, de realidade, foram por terra. Né? Caíram por terra depois desse encontro.
Então, isso foi feito uma estratégia. Agora, vamos ligar os pontos. 1942, Batalha de Los Angeles. Discos voadores atacando os Estados Unidos. Eles falaram que foram os japoneses. Existem fotos oficiais disso. Eles até derrubaram alguns OVNIs. Então, já estavam muito preocupados com uma invasão alienígena. Depois, 1946, a Operação High Jump, o almirante Byrd foi até a Antártida e tomou uma sova dos reptilianos. Alguém pode dizer assim, mas os reptilianos eles podem atacar os seres humanos? Eles não podem, mas usaram humanos. Eles são espertos. Ó, não foi nós. Nós não fizemos nada. Foram os alemães. Foi humano contra humano. A gente só cedeu a tecnologia. Né? A gente só cedeu a tecnologia. Isso para não violar a lei intergaláctica. Então o governo dos Estados Unidos estava com medo, muito medo, apavorados. Eles fariam qualquer coisa, eles estavam trabalhando com psicológico. Os reptilianos são espertos. Eles deixam a pessoa com medo, com um psicológico muito abalado. Aí eles vêm com a proposta: olha, vocês podem ter essa tecnologia. Tá vendo essa tecnologia dos alemães? Vocês levaram uma sova lá na Antártida, né? Com o almirante Byrd. Ele veio aqui, você sabe que é verdade. Faz o acordo conosco, é melhor. Ó, esquece o negócio de aviário azul, pleiadiano, deixa isso para lá. É, conta mais ainda, eu vou apresentar aqui o relatório do Dr. Brown, Courtney Brown, né? Dr. Courtney Brown, dos visualizadores remotos, dá mais detalhes ainda. Vocês vão ficar estarrecidos com esses detalhes. Ele conta tintim por tintim de como foram essas reuniões, o que passou ali, o que foi tratado, qual foi a reação do Eisenhower. Não é à toa que o presidente Eisenhower, quando ele se despediu, ele apresentou documentos a respeito dos 12 Majestic para o presidente Kennedy. Olha, esses 12 Majestic, eles são bandidos, eles se apoderaram dos Estados Unidos. Eu fui manipulado pelo Truman. O Truman veio com uma história para mim, né? Uma história, somebody love no meu ouvido. Eu escutei, achando que estava protegendo os Estados Unidos de uma ameaça, tentando proteger a segurança nacional das melhores intenções. Eu fui enganado. Tanto é que o Eisenhower, ele morreu na década de 60, ele muito deprimido, muito triste, porque foi a pior porcaria que ele fez na vida dele. Ele colocou nós numa situação assim, bem difícil mesmo, bem complicada, no qual nós nos encontramos na atualidade. Agora vocês estão entendendo o que está acontecendo, né? Estão entendendo. Eu vou aqui para o... Vamos para o relatório do Dr. Brown, tá? Dr. Brown, esse relatório aqui é incrível também. Deixa eu passar aqui. Vamos compartilhar tela novamente. É, eu sei que é um pouco assim, pode ser até um pouco tedioso para vocês, mas é assim, é importante falar, porque eu preciso apresentar o relatório. E esse relatório é importantíssimo, é fundamental para o despertar do nosso conhecimento. E principalmente para as pessoas céticas, né, gente? Então apresente essa live para o seu amigo, apresente para aquele amigo, ah, mas eu não acredito em nada, não. Apresente a live, vai pesquisar todos esses nomes que eu estou apresentando, veja que essas patentes são reais, as pessoas existem de verdade, esses depoimentos existem, tá? E agora eu vou apresentar o relatório do Dr. Brown para vocês, tá ok, meus queridos? Deixa eu colocar aqui na tela, compartilhar tela, tomar cuidado para não ter nenhum tipo de problema. Ele está aqui no departamento técnico, né, da live, no programa. Deixa eu colocar aqui. Vamos voltar aqui para o relatório. Deixa eu voltar, deixa eu só me situar aqui, ó. O primeiro alvo, eu sei se eu coloco o Dr. Brown aqui. Deixa eu colocar o Dr. Brown, para vocês conhecerem. Eu já apresentei ele uma vez aqui, mas eu vou apresentar novamente. Eisenhower. Aqui. Muito bem. Vamos lá. Deixa eu ver se tem a foto do Dr. Brown aqui. Dr. Brown. Instituto Farchinai, está aqui. Courtney Brown. Tá? Esse é o Dr. Courtney Brown, que coordenou esta investigação, que é muito rigoroso, tá? Então é uma visão cega. O que é visão cega? Ninguém tem informação de nada. Um não conhece o outro. Um não tem informação do outro. Eles simplesmente não conhecem. É proibido um conhecer o outro. Já começa por aí.
Então eles não têm como trocar informações e eles nem sabem o que eles vão procurar. Tem mais isso. Isso não é, é na hora. Chegou na hora, o alvo é esse. Tá? É simplesmente na hora. Aqui tem um documento do Kennedy, tá? Falando sobre o perigo dos Majestic 12 e do contrato que foi feito com os extraterrestres. Tá? Documento aqui que data de junho de 1961. Tá ok, meus queridos? Aqui tem a carta do Gerald Light, do relatório, completinho, em inglês, original, que eu estou apresentando aqui para vocês, tá? Que foi do metafísico, né? E ninguém acreditou, né? Falar, esse cara aí, que isso, é só um charlatão, né? Diz que vê as coisas. Depois eles começaram a ver um monte de militar confirmando, aí ficaram apavorados. Como que assim? Confirmando tudo que ele está falando, como que pode uma coisa dessa? Aí eles ficaram assustados. Aqui a foto do Instituto, tá? Aqui. Farsight. É Farsight. Farsight, você sabe, né? Daniel Eletro sabe como não sei. É Farsight. Farsight Instituto, tá? Divisão remota. Ok, meus queridos? Deixa eu começar aqui. Deixa eu voltar. Deixa eu ver se está confirmando a tela aqui. Tá, é tudo normal, né, Eletro? Então, o primeiro alvo, o primeiro encontro entre presidente dos Estados Unidos, o primeiro alvo era um encontro entre o presidente dos Estados Unidos e o extraterrestre da Federação Galáctica dos Mundos, durante o século XX, Confederação Galáctica dos Pleiadianos, os seres extraterrestres benevolentes. Segundo alvo, parte A, reunião de mais alto nível entre o presidente dos Estados Unidos e seus representantes e extraterrestres reptilianos e seus representantes durante o século XX. Parte B, tá? São dois alvos. Então, o alvo 2 tem duas partes, a parte A e a parte B. Parte B, o primeiro encontro entre um presidente dos Estados Unidos e ou seus representantes e extraterrestres do sistema Orion, durante o século XX, sistema Orion, que é da Aliança Draco-Reptiliana. Tá ok, meus queridos? Eu vou só apresentar aqui as partes em negrito, tá? Para resumir, porque senão vai ficar muito extenso. A comunidade de inteligência dos Estados Unidos tem usado a visualização remota por décadas para complementar a inteligência coleta por outras fontes tradicionais humanas. Aqui, tá? Então, isso aí é oficial, tá? É usado pela inteligência dos Estados Unidos. É o mesmo padrão que eles utilizaram para fazer essa investigação, que é usado pela CIA e pela NSA, tá? Casos 1 e 2. Ó, os extraterrestres vieram de alianças concorrentes, ou seja, a Confederação Intergaláctica e a Confederação Draco-Reptiliana. Né? Alguns eram de aparência humana, Federação Galáctica de Mundos, os Pleiadianos, que eram representantes da Confederação Intergaláctica. Enquanto outros eram reptilianos, Império Draco, ou aliado deles, coletivo de Orion, que seriam os Greys. Ok, meus amigos? Alguma das negociações deram errado. Ou seja, quem que deu errado? Federação Galáctica. Enquanto a outras levaram os acordos sendo fechados, os Dracos de Orion. Os Greys, os Dracos e os Reptilianos. Os grupos extraterrestres bem-sucedidos deram tecnologias em troca de genética humana. Eles queriam a genética humana. Ou permissão para estabelecer bases na Terra. Também era a base do acordo, que eles queriam bases aqui na Terra. O líder humano, Eisenhower, eventualmente sentiu grande pesar por dar algo valioso, humanos, pelo que ele reconheceu como bugigangas de tecnologia. Olha que coisa. Por outro lado, os extraterrestres que conseguiram o acordo, os Dracos e os de Orion, sentiram que haviam alcançado uma vitória significativa sobre os seus inimigos, Confederação Intergaláctica. Ou seja, os humanos nos querem. Rejeitaram a revolução espiritual. Não querem o Ubuntu, o negócio deles, querem tecnologia, porque estão morrendo de medo. Ah, vamos para o próximo aqui. Isso sugeriu que o lado humano, Estados Unidos, estava negociando uma posição de fraqueza, uma vez que eles não viam nenhum dos líderes grupos extraterrestres como inimigos. Então, para o grupo dos Estados Unidos, estava vendo nem a Confederação, nem os Dracos, nem os Greys como inimigos. Eles simplesmente queriam tirar vantagem disso, dessa negociação, de uma forma que fosse melhor, entre aspas, para os Estados Unidos da América, né, e para o planeta Terra. Em contraste, os extraterrestres aliados reptilianos viam o lado humano da Terra como ingênuos, inimigos naturais a serem manipulados, explorados, enquanto fingiam suporte tecnológico. Olha que coisa. Impressionante. Tá? Veja, houve uma reunião, veja como o Brau e os dados da visualização remota, né?
Veja, houve uma reunião, não apenas uma reunião, mas algumas reuniões. As reuniões foram entre vários grupos extraterrestres e um ou mais presidentes dos Estados Unidos e seus representantes. Não só foi o Eisenhower. Mais presidentes dos Estados Unidos. Com certeza o Nixon. Com certeza o Nixon, porque o Kennedy não aceitava esse tipo de negociação. Não aceitava esse tipo de situação. É, como vocês viram, ele foi alertado pelo Eisenhower. Eisenhower fez aquela burrada. Lá que você fez aquela burrada? É, ele sentiu assim, olha, eu troquei a minha casa por um carro velho. Caindo aos pedaços, com o motor fundido. Foi assim que ele sentiu. Ele sentiu dessa maneira, eu fui passado para trás. Eles fizeram de trouxa, né? Esses extraterrestres me fizeram de trouxa, junto com os 12 Majestic, com o pessoal da Capa Escura, com o Nelson Rockefeller, porque o Nelson Rockefeller também estava buzinando na cabeça do Eisenhower, e ele acabou cedendo, né? Acabou cedendo também. Na verdade, continuando aqui, meus queridos, na verdade, a liderança humana parecia desesperada para chegar a um acordo. Olha, a pressa é inimiga da perfeição, como já dizem. Estavam desesperados, queriam fechar um acordo e resolver a situação, esse impasse, o mais rápido possível. E esse desespero levou a um acordo ao qual muitos agora se arrependem profundamente. Esse é um dos motivos do sigilo continuado. Olha só, presta atenção nesse detalhe, meus queridos. Por isso que eles não revelam isso. O negócio foi tão ruim, olha só, que a liderança humana atual tem medo de falar sobre ele. Portanto, o lado ET da liderança humana, o silêncio continua. Eles têm vergonha de chegar para o público e falar, olha a porcaria que a gente fez. Olha a porcaria que nós fizemos. Né? Em 1954, a reunião inicial com representantes da Federação Galáctica não resultou em acordos, mas discussões subsequentes com as alianças reptilianas e de Orion. Reptilianas, os Draco reptilianos, e de Orion, Zeta Ticulina, os Greys, ok? No quadrante de Orion. Os avisos do primeiro grupo de extraterrestres, Federação Galáctica, foram desconsiderados. E os acordos feitos com o segundo grupo, Aliança Draco e Orion, foram lamentados pelo presidente Eisenhower. É sabido que o presidente Eisenhower estava muito descontente com a forma e como a questão dos extraterrestres estava sendo administrada pelo grupo Majestic 12. Embora o presidente Truman tenha criado o Majestic 12, então quem criou, quem fundou os 12 Majestic foi o presidente Truman, antecessor do Eisenhower, em setembro de 1947. Eisenhower dele muito mais poder, ou seja, Eisenhower aumentou ainda o poder dos 12 Majestic, ultrapassando o seu próprio poder, seguindo as recomendações de conselheiros de segurança nacional, como Nelson Rockefeller. Olha que conselho de segurança nacional maravilhoso. Nelson Rockefeller. Não tem como dar certo mesmo. Isso deu muito ruim, como diz por aí, né? Muito ruim mesmo. Eisenhower expressou a sua decepção, em particular, aos assessores de militares de confiança. Ele até chegou a ameaçar invadir as instalações. Olha, da S4, da Área 51. Tá? S4 se refere à Área 51. Da Área 51, exatamente. Nem li a Área 51, já sabia. S4 era 51. É, onde as tecnologias terrestres estavam sendo armazenadas e estudadas pelo pessoal do Majestic 12. Tecnologias terrestres avançadas estavam sendo submetidas à engenharia reversa, com sucesso limitado. Nem para isso serviu, né? Ó, sabe o que eles deram? Ó, tem um disco voador aqui para vocês, eu dou umas máquinas, né? Agora se vira. Pega ele, revira do avesso, faça, se vire, literalmente, se vire, faça a tecnologia reversa, pega seu cientista e aprenda aí como faz. Tá aí. Eu falei que é da tecnologia, tá o disco voador para você, pode pegar. Todo seu. Se vira aí, meu querido. Né? Negocinho bom para você, meu querido. Né? Ah, somebody love. Né? Enquanto isso, um número crescente de pessoas estava sendo abduzida por alienígenas e submetida a experimentos genéticos. Depoimento de Bob Lazar em 1989, cientista da NASA. Bom, vamos frisar isso daí também. A percepção de Eisenhower de que o acordo com os extraterrestres era ruim levou seu famoso discurso de despedida sobre os perigos do complexo industrial militar. Né? Eu já apresentei esse discurso para vocês. Será que eu apresento novamente, gente? Apresento, né? Tem pessoas que não estavam na última live, né? Que eu fiz de terça-feira na TV Galáctica, né? Acho que eles não viram.
Eu tenho que apresentar aqui. Eu sou obrigado a apresentar. É importante. Esse é o discurso do Eisenhower na sua despedida do seu mandato. Tá? 17 de janeiro de 1961. Nos conselhos de governo devemos nos proteger contra a aquisição e influência indevida, quer procurado ou não, pelo complexo industrial militar. Complexo industrial militar, Majestic 12, extraterrestres, área 51. O potencial para o aumento desastroso do poder mal colocado existe e vai persistir. Jamais devemos permitir que o peso dessa combinação coloque em risco nossas liberdades ou processos democráticos. Devemos tomar nada como garantido. Somente uma cidadania alerta e informada pode obrigar o adequado entrosamento do enorme maquinário industrial e militar de defesa com nossos métodos e objetivos pacíficos, para que a segurança e a liberdade possam prosperar juntas. E agora eu vou mostrar para vocês também a declaração do Stephen Lovick, que era assessor do Eisenhower. Tá? Sentávamos com ele enquanto estávamos no Camp David. Ele sabia de cada um de nós, porque ele chamava cada um deles pelo nome. Olha que coisa legal. Né? O Eisenhower tinha essa consideração com seus comandados. Essa era a grande coisa de estar sob o comando dele. E eu era apenas um sargento na época. Eu ainda estava a par de algumas coisas, algumas pessoas não sabiam. Enquanto ele disse que o principal que devemos temer é o complexo industrial militar. Ele não estava brincando. Ele tinha o assunto do qual estávamos falando, OVNIs, em mente. Ele foi bastante explícito sobre isso. Esta frustração, pelo que me lembro, durou meses. Ele percebeu que estava perdendo o controle do assunto OVNI. Ele percebeu, não só do assunto OVNI, mas dos Estados Unidos. Ele estava perdendo o controle do seu próprio país. Eisenhower percebeu que estava deixando de ser o presidente dos Estados Unidos e ele estava passando o comando para os 12 Majestic. Foi isso que aconteceu bem debaixo do nariz dele e ele não percebeu. Ele foi manipulado, ele foi controlado, ele foi passado para trás. Tá? Literalmente passado para trás. Né? Ele percebeu que o fenômeno, ou seja, que for continuando aqui, que for que enfrentamos, não estaria nas melhores mãos. Pelo que me lembro, essa foi a expressão usada. Não vai estar nas melhores mãos. Esta foi uma preocupação real. E assim acabou sendo. Impressionante. Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver se eu tenho mais declarações aqui. Essa aqui é a última declaração. Então, impressionante. Recordando, caso você não tenha compreendido, vamos recapitular. Voltando aqui para a nossa nave. Né? Para a nossa nave. Então, meus queridos, o primeiro encontro do presidente Eisenhower foi com os pleiadianos da Confederação. Tá? Depois vieram, antes ainda dos pleiadianos, vieram os aviários azuis. Depois vieram os pleiadianos. O acordo não foi firmado, porque eles estavam falando de espiritualidade. Sabe o que eles falaram? Falaram o seguinte, não tenham medo. Vamos ascender espiritualmente. Vamos acabar com esse negócio de arma nuclear, isso aí acabou isso daí, né? Não existe mais isso. Vamos acabar com o sistema babilônico financeiro. Vamos ascender a humanidade. A humanidade precisa evoluir, de verdade. Vamos formar uma nova era. E eles recusaram porque estavam com medo. E todas as pessoas que acompanhavam Eisenhower estavam ali manipulando, sabe? Não, mas você tem que se preocupar, mas não é verdade, olha o armamento deles, olha o que eles fizeram lá na Antártida, Eisenhower, a gente precisa dessa tecnologia, imagina se eles utilizam isso contra nós não temos chance alguma, aí vem o pessoal aí, paz e amor, né, aparece o pessoal aí, paz e amor, esquece os caras, não fazer contra, vamos fazer um acordo, vamos fechar com os Dracos. Vamos fechar com os Greys. E eles não são maus. Eles só vão abduzir umas pessoas aí, né? Mas todo mundo vai ser devolvido. A gente vai até registrar essas abduções. Eles vão passar um registro para nós. Tranquilo, Eisenhower. Ninguém vai sofrer nada. E no final a gente vai ter a tecnologia que a gente quer. No final tem din-din, né? Aquela história? E no final tem din-din. É? Aquela... Tem igual a história do professor Raimundo, né? Nem me lembro o nome do personagem. E eles deram ouvido. Eles caíram nessa lorota, infelizmente. Por isso que nós estamos vivendo esse momento.
No entanto, em 1957, o Valiant Thor, junto com a Jeannie, que foi uma representação dos Pleiadianos de Vênus, vieram para cá e fizeram um acordo extraoficial com o presidente Eisenhower. Falou: olha, você errou, você foi manipulado, nós entendemos que você tem boas intenções, você foi enganado, então nós vamos fazer um acordo extraoficial com você. Fizeram também esse acordo com o presidente Kennedy, que chegou até o loirão, chegou até o capitão, ele está a par de tudo isso, pode ter certeza. O capitão aqui, ele sabe de tudo isso. Ele conhece. Ele não é ignorante. Nenhum governante do mundo, hoje, que se preza, é ignorante, principalmente os principais. Todos estão a par. Mas por que o Brasil tem serviço secreto espacial? Então ele sabe. Entendeu? Agora, isto aqui é muito maior do que você imagina. Isso é muito difícil, é muito complexo. Pense vocês que mesmo na aliança existem grupos divergentes. A aliança não é um grupo coeso. Tem gente que está ali, que é dissidente da Cabal, que simplesmente quer vingança. Eles não querem nem saber de transição planetária, meu filho. Transição planetária não querem nem saber, eles querem vingança. Eles querem se vingar da Cabal. São dissidentes. Tem uns que estão lá, não. Nós queremos ascender espiritualmente, nós queremos evoluir o planeta Terra. Tem outros lá que estão por interesse. Tem gente lá por interesse. Mas tá ajudando. É isso que importa, né, gente? Mas tá ajudando, tá cooperando, simplesmente por interesse. Nessas alturas, qualquer ajuda é bem-vinda. Bem-vinda. Entenderam? E até mesmo a capa escura, tô começando a assim, olha, vamos ajudar vocês, mas pô, não seja tão radical. Esse negócio de quinta dimensão é muito forte. Não isso não, velho. Tipo assim, né, gente? No popular. É muito radical, é muito forte, é muito drástico. Vamos negociar, né? E nós estamos negociando. Estamos negociando porque, queira ou não, eles estão nos ajudando. Porque muitos dos túneis que estão sendo quebrados são pelos próprios escuros. Eles mesmo estão resgatando os pequeninos, porque muitos estavam lá e nem sabiam disso. Eles nem sabiam. Falou, poxa vida, vocês pegaram forte, né, gente? Falou assim no popular, vocês pegaram pesado. Isso aí é demais, pequenino, mas isso não, eu nem sabia. Poxa, aí vocês estão pegando pesado demais. Aí não dá, aí eu vou ter que ajudar a aliança. Olha só, eu vou ter que cooperar com a aliança da Terra. Apesar de eu não concordar muito com eles, não, mas eu vou ajudar. Eu tô falando assim uma linguagem bem simples, tá? Bem simples, até bem popular, para que todos entendam. Entendeu? O que está se passando. Para vocês compreenderem de verdade o que está acontecendo. Nós já estamos com 1h13, eu vou ter que fazer a parte 2 mesmo. Porque eu nem consegui entrar ainda na introdução do nosso amigo Dreada. Do Dreada, falar de Gaia também. E sobre o mundo intraterreno. Nós vamos falar sobre os raptors que existem na Terra, que são naturais da Terra. Raptors, os raptors que são naturais da Terra, assim como tem Marte também aqui na Terra. Existem 3 grupos, né, que são os humanos. Os raptors são descendentes de répteis, mas não são reptilianos, deixa bem claro, não tem nada a ver com reptiliano. Seria a mesma coisa que você chegar a comparar um nórdico, né, gente, com o pleiadiano. Não tem como, seria a mesma coisa, tá? São seres parecidos até, tem alguma similaridade, mas completamente diferentes, tá ok? Então tem na Terra e tem em Marte também. Outro grupo são os septoides, homens-formiga. Existem os septoides da Terra e os septoides de Marte. Os septoides, eles são geneticistas excelentes, esplêndidos. Eles fazem cálculos genéticos de cabeça. Eles não precisam de computador nenhum. E eles criam a sua própria defesa, um exército de genético. De híbridos genéticos ao seu serviço. Lá em Marte mesmo, eles têm uma defesa que são... como fala aquelas minhocas gigantes? Vermes, né, gente? Como se fossem vermes gigantes. E centopeias. Centopeias gigantes, enormes. Tá? Que eu vou apresentar para vocês também. Que a gente vai falar na próxima live. Eu vou dividir em 2, porque se eu falar aqui, vai mais de 3 horas. Vai ficar muito cansativo para vocês. Tá ok, meus queridos?
Mas a lição aqui, mais importante, eu até vou apresentar alguma coisa. Vou falar, as notícias dá para passar, né, gente? Uhum. Vamos passar as notícias. Estava me esquecendo das notícias. Vamos comentar as notícias. Tá ok, meus queridos? Raptors, né, gente? Raptors são seres lagartos. Tá? Porque eles evoluíram aqui no tempo do período depois eu vou achar, agora fugiu a palavra. Deixa eu voltar aqui que eu já acho. É que tem anotado, eu sei de cabeça, a gente esquece alguma coisa. Né? Carbonífero, mas se eu não me engano. 3D, né? São seres 3D, não são seres elevados, são seres de terceira densidade. Tá? Não são seres elevados. Seres de terceira densidade como nós. Então tem alguns bons, tem outros maus. Aí fala assim, mas será que são seres bonzinhos? Não, é igual o ser humano. O ser humano tem gente boa, tem gente ruim. Tem os bandidos, tem os decentes, tem de tudo lá. Né? Tem a parte que está querendo ascender, eles também estão querendo ascender espiritualmente. Estão na terceira densidade também e vivem no interior do planeta. Tá, meus queridos? Eu até vou mostrar uma fotinho deles aqui para vocês. Tá? Esses são os Raptors da Terra. Tá, que vive no interior da Terra. O Randy Clemens teve contato com eles. Ele teve que fazer um acordo, fazer um juramento para poder entrar na Terra deles, no intraterreno. É, eles estão aqui há milhões e milhões de anos. São bem avançados, porque como eles vivem no interior da Terra, no interior da Terra você está protegido de terremotos, furacões, ameaças naturais. Então, o curso evolutivo ele não é interrompido, como na superfície. Aqui, o nosso curso evolutivo, tecnológico, foi interrompido várias vezes através de várias catástrofes, então ele foi paralisado, nós tivemos que retornar, recomeçar do zero. No mundo intraterreno, isso não ocorre. Então você está protegido de terremotos, furacões, catástrofes naturais, vulcões e todo tipo de calamidade que ocorre na superfície. Por isso, esses seres conseguiram se desenvolver. No entanto, o nosso potencial é muito maior. Porque nós somos, assim, a raça dominante do planeta, que foi escolhida por Gaia para ser a raça dominante. Mas, no entanto, logo nós vamos encontrar com esses seres, nós vamos ter que aprender a conviver e a dividir este planeta, tá? De forma pacífica, para que todos nós possamos prosperar e se desenvolver também. No mundo intraterreno, nós vamos falar também amanhã a respeito dos remanescentes da Atlântida. Tá? Esses são os remanescentes da Atlântida. Deixa eu ver se está compartilhando tela, tá? Tá compartilhando, né? Uhum. Os remanescentes da Atlântida que vivem na rede Ágata. Rede Ágata, que é uma rede dos bolsões intraterrenos especiais. Existem várias redes, a rede Ágata, vivem os remanescentes da Atlântida, os Raptors, só que separados, cada um tem o seu território, tá ok? Esses bolsões, que são tamanho do Arizona, tamanho do estado de São Paulo, tem alguns o tamanho do estado da Bahia, tá? Esses bolsões, e cada bolsão intraterreno é como se fosse uma espécie de reino. Entre os bolsões, é bom eu frisar aqui, né? Eles são divididos, eles são separados por camada de magma, tá? Magma e petróleo, tá? E petróleo, bolsões de petróleo e magma. As pessoas falam, onde que vem a lava do vulcão? Vem também do interior da Terra, porque ele divide os bolsões dos mundos intraterrenos. Tá ok? Antes que alguém já me pergunte. E os nossos amigos aqui, grandes amigos, grandes seres, seres maravilhosos, são os inseptoides, tá? Que são os homem-formiga. Aqui tem um homem-formiga, é bem interessante eles, né, gente? Os homens-formiga de Marte também são bem parecidos com os da Terra, são bem semelhantes. Com algumas diferenças, é que os de Marte, eles, em vez de três, não sei se é dedo, não sei o que é que ele tem lá, depois de escrever, são 8 em cada mão. Os de Marte são 8 em cada mão, e aqui da Terra tem 3, tá? Os homens-formigas são mais benevolentes, esses aí já estão mais evoluídos. Eles são seres bem pacíficos mesmo. Os reptilianos da Terra, vamos colocar reptilianos da Terra, né, gente? Reptilianos da Terra... E é assim, os reptilianos da Terra, os Raptors, não gosto de usar esse nome reptiliano porque já é negativo, né? Já tem uma conotação negativa. Os Raptors, né? Raptors, os Raptors, eles são assim, como nós, tem os bons, tem maus, tem aqueles bem maus, mesmo que são bandidos, e tem pessoas muito boas também, que querem, assim, a nossa evolução.
É, a gente pode chamar de pessoa, né? É um ser, né? Uma pessoa. É, são seres. Tem alma, então a gente tem que tratar assim. Né? Não sei se só não, tem os bons. Então, bons são exatamente igual aos seres humanos, na terceira dimensão. É a mesma coisa, alguém pode chegar aqui e encontrar um humano, vamos supor que seja um extraterrestre, que olha, encontrou um grupo de humanos horríveis aqui, bandidos. Encontra o calça apertada. Fala, o ser humano é uma desgraça. O ser humano não vale nada. Aquele povo lá tem que é horrível. É horrível. Tipo, eles são tipo, olha, vou até contar. São tipo reptiliano, rapaz. Coisa feia mesmo aqueles humanos. Não vale um tostão. Seria o mesmo, né, questão dos raptors, né? Seria a mesma coisa. Então não é porque você conhecer um grupo que ele é do mal. Existem grupos benevolentes. De repente conhece ali pessoas boas, vai conhecer lá o Corey Good, o Emery Smith, fala, puxa vida, os humanos são seres maravilhosos. Eles merecem evoluir. Então é assim. Então, eles estão na terceira dimensão, e na terceira dimensão existem pessoas boas e pessoas más. É a mesma coisa desses seres. É a mesmíssima coisa. É, apesar de eles serem bem diferentes, mas é interessante que a Terra produza seres diferentes para a gente tratar o nosso preconceito. Então, o preconceito vai acabar na quinta dimensão. Então, nós temos preconceito até com pessoas humanos mesmo, que são diferentes de nós. Imagine com esses seres. Né? Os homens-formiga têm um depoimento que eu fiquei assim emocionado. Eles falaram que eles não querem ter contato com o ser humano porque eles têm medo de serem discriminados. Olha só. Pelo ser humano. Eles seriam discriminados, eles seriam maltratados, eles seriam tratados como pestes, né, como coisas horríveis por causa da aparência. É, isso é muito terrível. Isso aí tem que acabar, né? O despertar da consciência. Não podemos julgar pela aparência de forma alguma. Tá? De forma alguma, eles têm 1,60m, são muito resistentes, eles praticamente não dormem, esses seres, tá? Vou ter um spoiler aqui, eles trabalham 24 horas por dia, só utilizam 2 horas só, dos 24 horas né, diárias, para descanso e alimentação, tá? Para o descanso e para a alimentação, tá? Ok, meus queridos? Deixa eu passar aqui para as notícias, senão a live já vai estar se estendendo muito, depois eu vou falar sobre o homem musgo também. Tá? Isso aqui é uma coisa, uma história bem incrível, bem fantástica e emocionante também. Isso é uma lição de vida, tá? do homem musgo. Tá? Ele foi criado em laboratório, né? pelas manipulações genéticas da Área 51. Quem relata essa história incrível é o Emery Smith. Tá? É o Emery Smith, esse aqui. Aqui está o David Odair e o Emery Smith. Esse aqui é o Emery Smith. David Odair é o que está com... Né? Mais gordinho e sem cabelo. Esse aqui é o Emery Smith. Ele que relata essa história fantástica. Vamos para as notícias. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Aqui foi feito o teste. A Kitlan, aí. Essa experiência genética. Onde surgiu o homem musgo. Tá nessa base. Kitlan, aí. Force base. Tá ok, meus amigos? Deixa eu voltar aqui. Notícias. Vamos lá para as notícias. Muita coisa interessante. Eu vou passar aqui primeiro. Olha só detalhes aqui a respeito do grupo da Sociedade Vril. A Sociedade Vril da Maria Orsic. A Maria Orsic, ela nasceu, uma curiosidade para vocês. Dia 31 de outubro de 85, ela nasceu no Dia das Bruxas. É impressionante essa coincidência. Nasceu no Dia das Bruxas, na Croácia. Filha de uma bailarina alemã de Viena. A médium Maria Orsic era líder da Wilhelmine, né, da Sociedade Vril, alemã, dedicada a estudos e práticas metafísicas, do ocultismo. E olha que interessante, essas mulheres elas tinham cabelo comprido, elas jamais cortavam o seu cabelo, porque elas acreditavam que os fios ajudavam nos contatos com os extraterrestres, funcionava como uma antena, né? Eles acreditavam assim. Eles tinham essa crença, por isso jamais cortavam os cabelos para ajudar na sua mediunidade e para se comunicar com seres de outras galáxias bem distantes, né? No caso de Orion. Né? Nem todas tinham cabelo comprido, tá? Deixar bem claro para você. Tinha uma cabelo curto, porque muitas garotas viu também eram usadas para a finalidade de produção de energia sexual. Então essas não precisavam deixar o cabelo comprido. Porque energia viu também é utilizado, eles faziam vários experimentos utilizando a sexualidade humana para canalizar, para catalisar a energia vril. Aquilo é para comunicação, tá? Comunicação com os draconianos, com os reptilianos, então eles deixavam os cabelos compridos, tá? Isso está na história, isso é um fato. Agora, as que tinham cabelo curto,
né, Nete? Era já para serem fontes catalisadoras da energia vril através da sexualidade, através de rituais sexuais. Deixa eu passar aqui para o próximo. Deixa eu ver mais notícias aqui. Alguns, né, que não posso falar, têm uma genoma completamente diferente do resto da vida da Terra. Então, existem coisinhas que estão vindo que têm origem extraterrestre. Tá? Já estão comprovando que várias enfermidades que nós temos aqui não vieram da Terra. Olha que interessante. Bem interessante essa notícia aqui. Próxima notícia também. Duas esferas misteriosas de luz captadas pela câmera voando pelo pátio de Palm Coast. Essa aqui tem imagem, na Flórida, no pátio de Palm Coast, que é um local lá da Flórida. Eu tenho essas imagens aqui. Tá compartilhando, gente? Tá tranquilo? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha que impressionante as esferas. É a presença dos guardiões, né, gente? Os guardiões que se manifestam através dessas esferas. Foi visto essa semana, essa imagem. Essa semana. Câmera de segurança. E isso aqui é real, por quê? Porque foi transmitido pela Fox, né, gente? Pela Fox News, tá? Olha que incrível, vou deixar em câmera lenta. Acho que em câmera lenta já foi. Deixa eu retornar de novo aqui. Deixa eu só tirar aqui um pouquinho, senão... Vamos lá novamente, vamos dar uma olhadinha. Bem incrível mesmo. Impressionante essas imagens. Eu gostaria de compartilhar com vocês. É algo realmente impressionante, né? Aqui a presença dos guardiões, dos seres esfera, né, gente? Próximos de nós. Então é algo fantástico, né? Constatado aqui, ó. Isso foi visto aqui, tá até no mapa, tá? Pra vocês verem onde foi, tá? É Palm Coast, né? Palm Coast, né? Se não me engano. Palm Coast, na Flórida. Tá aqui no mapa, o local onde foi constatado essas imagens impressionantes. Vamos para mais notícias aqui. Essa notícia é incrível. Cientistas descobrem outro oceano debaixo da Terra. Fantástico. Por que essa notícia é impressionante? Porque, assim, existe um oceano que ele separa a superfície do mundo intraterreno, tá? E esse oceano, o próprio Randy Clemmer, ele fala que tem 3 vezes mais água do que as águas dos oceanos. Olha, gente, 3 vezes mais água. Impressionante. Impressionante mesmo. E nesse oceano também existem canais que dão entrada para o mundo intraterreno. Um deles é o Lago Ness. Dá um spoiler aqui. Por isso aqueles o monstro do Lago Ness. Porque existe ligação com o mundo intraterreno. Também impressionante também. Depois a gente vai dar mais detalhes também para vocês. Olha só, isso aqui também é incrível. Tem um pouco mais de água para mim, gente? Um pouquinho de água vai me ajudar. Olha só a coincidência do número 20, meus queridos. Eu queria compartilhar com vocês aqui. Ó, 1930, 1320, peste bubônica, 1420, ó, tudo 20. 1520, vocês estão lendo aí na tela, deixa eu ver isso aqui, que tem coisa que eu não vou poder falar aqui, mas vocês vão observar. Olha que coincidência impressionante. 1620, surto de moléstia contagiosa, passageiros em Malfour, tal. 1720, a praga de Marsella. 1820, cólera. 1920, a gripe, né, espanhola. 2020, pois é, impressionante, né? Olha só. 100 anos, gente. De 100 em 100 anos. Isso não pode ser coincidência. Então você vê que tudo isso é planejado, tá? É muito bem planejado. É impossível esse tipo de coincidência. Aqui eu tenho uma carta também do Inspetor-Geral do Departamento de Defesa falando que os Estados Unidos vai ter que tomar uma providência, vai ter que fazer um relatório, um documento oficial a respeito dos OVNIs, muito em breve. Eles não sabem qual vai ser o relatório, mas esse relatório vai ser apresentado muito em breve, tá? Isso aqui é uma carta aqui, ó, maio de 2021, super recente, tá? Esse documento que eu tô apresentando aqui na tela é um documento oficial, é claro que é uma cópia. É, mas isso é real, isso é muito sério. O Inspetor-Geral do Departamento de Defesa, questão de segurança nacional, aqui de data de dia 3 de maio de 2021, a respeito dos OVNIs. Então isso vai ser comunicado para todas as pessoas. A gente não sabe qual vai ser o teor desse comunicado, mas que esse comunicado virá, e isso com certeza, tá? Isso é mais do que certo. Tá? Então isso é também incrível, tá? Deixa eu ver se está faltando alguma aqui.
Aqui, vídeo de uma mulher da Flórida, mas isso aqui é impressionante. Avistou um bebê dinossauro correndo pelo quintal. Pode ser também que tenha escapado do mundo intraterreno, né, gente? Porque já existem fendas, isso é notório, existem fendas aqui em certas cavernas, locais, que dão acesso aqui à superfície. De repente, esses seres aparecem. Eles acabam aparecendo. Né? Eles aparecem também. Então, deixa eu retornar aqui à nossa nave. Deixa eu olhar para vocês. Já deu 1h30 de live. Um beijão no coração de todos. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã nós vamos ter a parte 2, tá? Parte 2. Gaia e os Guardiões, parte 2. A gente vai falar mais do Dryada, falar de Gaia. Mais informações sobre o mundo intraterreno com detalhes, tá? Então não perca a live de amanhã, tá ok, meus queridos? Então estou aguardando vocês na live de domingo. Tá? Gaia e os Guardiões, parte 2. Parte 2. Tá ok? Parte 2. Então, um beijão no coração de vocês. Tá bom? Até amanhã. Até amanhã, se o Eterno assim o permitir. Tá? Um beijão no coração. Deixa eu só aqui falar com as pessoas aqui. Judite e Mike, despedindo as pessoas. Live top. Gratidão. Muito obrigado por ter gostado. Muito obrigado. Mirinês Alberti, obrigada. Gratidão também. Eu sabe por que eu fiz isso? Eu estou apresentando. Antigamente eu falava, fulano falou isso, né? Eu quero apresentar, porque assim, Demis, apresenta, uma moça falou para mim, eu fiquei pensando nisso, sabe? Eu fiquei pensando. Puxa vida, eu tenho que apresentar esse documento, porque muitas pessoas são céticas, né, gente? Então a pessoa vendo assim, acho que ela para mais, presta mais atenção e leva o assunto a sério, né? Leva o assunto a sério, isso não é brincadeira, isso é muito sério. Então vamos lá, Alessandro Zanardi, gratidão, gratidão, muito obrigado mesmo. Edinho. Quem? A Kalina, né? A Kalina também estava? Um abraço aí para Kalina, nossa amiga, Kalina, grande Kalina. Obrigado a Marlanda também, né? Que tá. Gratidão, viu, Marlanda? Muito obrigado mesmo, já faço aqui, agradeço o público mesmo. Aqui, a Sueli Simões, boa noite. Denis Eliette, gratidão a todos vocês também que estão contribuindo, ajudando o nosso canal. Esse canal não é monetizado, dá para perceber, como vocês sabem, né? Muito bem sabem. Então, muito obrigado mesmo, tá? Que vocês têm ajudado nas nossas pesquisas. A gente fica a semana inteira, né, gente, fazendo essas lives, pesquisando, juntando material para oferecer o melhor conteúdo possível para vocês. Né? Deixa eu ver aqui, Maria Gabriela Delgado, gratidão, gratidão de coração, muito obrigado. E até amanhã, meus amigos. Até amanhã, se assim o Eterno o permitir. Deixa eu aqui só encerrar a live. Deixa eu ver aqui.